insuportável. Agora eu preciso comprar uma sandália, uma eco bag e um óculos para viajar. Para! O cara, o negro. Hã? Não, o negro. O melhor amigo dele. John Deagle. É, então, ele vai pro evento. Mostra a obra de arte que eu fiz aqui. Aí vira pra remeter o sol, né? Ela é. Vocês querem aparecer no meu vlog? Não. Seu lixo, morra. Dá oi pro vlog. Oi. Gente, agora eu vou mostrar o que eu comprei pra viagem da Paraíba. Eu comprei essa escova. Isso aqui não. Isso aqui eu acho que. Você é maluca? Eu comprei essa escova. Foi R$31,45, mas estava em promoção. Aí saiu mais barato. Também comprei protetor labial, porque o meu tinha acabado e eu precisava levar um. Máscara pra eu dormir tranquilamente durante a viagem. Também comprei uma carteira, porque a minha eu tinha perdido. Na verdade, eu fui assaltada. Eu comprei uma pra poder colocar meu documento, minhas coisas, meus cartões, entendeu? É muito importante. Eu também comprei, gente, que eu estava precisando, uma chinela. Aí, eu estava precisando de uma chinela e eu queria, né, pelo menos ter uma chinela para poder viajar e sair nos lugares de chinela, porque eu acho mais confortável. Eu estava usando Crocs um tempão, porque a minha chinela arrebentou faz umas 4 semanas e eu ainda não tinha trocado chinela, aí eu acabei comprando essa. E minha amiga Gil, um beijo, Queen, me presenteou com essa mochilinha de ursinho, que eu queria comprar também, eu acho que apareceu no vlog. Mas no dia que eu fui comprar, simplesmente no lugar que tava sem internet, aí no atacado dos presentes não tinha Wi-Fi pra eu poder efetuar a compra pelo Pix. Aí eu não comprei. E eu também comprei essas presilhinhas, que eu também queria comprar umas coisas aleatórias. Aí eu comprei também essas presilhinhas pra eu usar, que é do Tigrão. Cadê? Não foca, não vai focar nunca. Mas é do Tigrão, da Turma do Pô. E eu também comprei um lenço umedecido de tirar maquiagem, porque o meu tinha acabado ontem. E daí eu falei, é melhor comprar pra poder levar do que eu passar perrengue pra tentar tirar maquiagem lá e não ter como tirar maquiagem. Então é muito importante nossa skincare, né, meninas? Basicamente foi essa caralhada de coisas que eu comprei.
Eu não sei quanto deu ao total, também não sei nem o preço de tudo. Mas o importante é que eu comprei. São coisas que pra mim vão servir de alguma forma na viagem. Então eu comprei porque, né, antes eu já tendo do que eu passando perrengue na viagem. Beijos da Girly. Tô me sentindo tão sapatão com esse cabelinho, gente. O que vocês acham? Olha, por isso que serve a escovinha, ó. A escovinha já ajuda, gente. Esbosta. Aí já dá uma arrumadinha no cabelo, ó. Ó, ó, ó. Fui visionária. Eita, fui visionária, galera. Gostaram? Eu amei. Ai, ai, não me aguento. Enfim, gente, é isso. Beijo da Girly. Amigos e consagrados, muito bom dia. Hoje é o grande dia. Após uma semana muito conturbada, ele chegou. É hoje que iremos para Paraíba acompanhar o Imagine Land, não é, Duca? É sim. Agora eu vou me arrumar. No meu cabelo, né? Essa minha franja acordou a treva. E me dá uma make, né? Uma bitch que a mãe fez. Porque pede, eu acho que pede, né, gente? Tá pedindo, né? Sim, tá pedindo muito, que tá muito feia. Divas. Eu já me troquei, coloquei um top e uma calça jeans. Agora eu vou colocar meus acessórios. Ok. Eu só uso um brinco, gente, porque eu acho um estiloso, sabe? É minha estética. Realidade, tenho medo de furar outra orelha. Já ajeitei meus cabelos, amores. O que vocês acharam, véi? Bom, ajeitei meu cabelo. Só não fiz a maquiagem que eu tô com preguiça. Agora eu vou comprar alguma coisa pra comer no mercado, porque eu estou com fome e também porque eu quero, né, gente? Durr. Vamos descer, besties, pra comprar nossa comidinha em carteira trans. Quase que vão roubar meus dados. Mas não pode, gente. Oh. Dando um aí, né? No porteiro, que é sempre importante. Vamos lá, gente. Vamos comprar umas comidinhas pra nós comer. Isso aí é virar a câmera. Já pararam pra pensar que se todo mundo doasse um real pra mim, o mundo inteiro, eu ia ser milionária? Babado, né?
Gente, eu atravessei correndo porque quase eu ia ser atropelada. Gente, o céu tá lindo hoje, né? Pede uma praia, né? Chegando em João Pessoa, vai ter praia, né? Tem que ter. Pelo menos um dia. Tem que ter uma praiazinha. Véi. Gente, eu quase ia sendo atropelada. Nossa, os motoristas hoje em dia não respeitam mais os pedestres. Isso é péssimo. Diva, né, véi? A bolsinha. Eu consertei, tá? Falando isso. Amigas, eu vim no shopping pra pegar uma coisa com minha amiga, Mariana. Muito obrigada, Mari. Um beijo. Sim. Comprei um lanchinho também pra comer, né? É sempre bom comer. Gente, olha que lindo. Eu quero comprar. Sendo que provavelmente deve ser R$50. Porém, tão bonitinho. Eu acho que se eu quisesse tirar algum, eu queria ou essa coelhinha, ou essa daqui, ou essa marronzinha. Entendeu? Acho que tipo, Mari, dá oi pro meu vlog. Salvou minha vida, gente. Beijo.
cheguei no hotel. Que beleza. Depois eu mostro pra vocês que o hotel é muito lindo. Thank you, Daddy, for the tea. Eu sou, mas eu continuei o Jace. Você acredita que eu conheço, mas eu ainda não assisti Mimbelo Louca por essa série? Aham. Uhum. Eu assisti, acho que só pra ver o tempo. Meu Deus, tá graça. Gente, olha a entrada do hotel. Que lindo. Chile Design Hotel. Olha isso. Gente, olha que hotel mais lindo. Olha as obras de arte que tem nesse hotel. Olha esses quadros, essas pinturas lindos. E daí aqui, ó, tem a cafeteria, os quartos e a sala. E olha essas obras de arte. Que lindas. Sério, olha isso. Coisa mais linda do mundo todo. Amores, já fiz o meu check-in. Agora eu estou indo dar uma volta na praia porque as meninas do hotel estão aprontando o quarto. É, a gente vai dar uma volta na praia. Vou lá na praia, só dar uma olhadinha. Não vou dar um tibum hoje, deixa uma olhadinha. Uma olhadinha tá ótimo. Gente, que lindo, né? Aí, basicamente, só porque eu vim, eles tiraram a porra do Sansão dali do negócio. Aí, agora eu não vou mais poder ver essa bosta. Gente, eu tô muito chateada porque, basicamente, só porque eu cheguei hoje, eles tiraram o Sansão, que tava enorme, um lindo Sansão. Vamos mostrar a foto dele. Do letreiro de João Pessoa. Não vale, não vale. Não... Amores, já estou chegando, hein, gente? Esperem muito, muitos lacres, muitos lindos ali. Daqui a seres pouco, humanos. Eu vou juntar a DJ Shadowhunters e ela vai fazer as minhas tatuagens. Tá bom, tchau. Gente, olha que tudo. Que lugar bonito. Gente, olha que lindo. Olha umas galerias, uns restaurantes. E ali um grande nome lindo, João Pessoa. Ai, ai, era pro Sansão tá aí, né, gente? Eu concordo também. Mas é isso. Gente, eu estava sem querer andando na ciclofaixa. E daí um homem passou bem perto de mim, quase me atropelou. E ainda gritou. Eu fiquei, ok, querida. Quase que eu chegava nele, quase até a quinta geração dele. Mas eu não cheguei, né? Não. Porque eu sou muito legal. Gente, sério, que praia mais linda essa praia de Tamandaré. Oh, um luxo. She's walking. Gente, sério, aqui é muito bonito. Eu tinha esquecido o quão bonito João Pessoa é. Principalmente a praia de Tamandaré. Lindo demais. Olha ali, ó. João Pessoa. Uma pessoa. João Pipo. Vamos voltar. Agora a gente vai voltar pro hotel, gente, porque eu tô morrendo de fome e eu quero comer. Olha que paisagem linda de Heidi. Muito bonito, né? Eu sei pra contratar comigo. Passando aqui na galeria. Olha, gente, que lindo. Da turma do Mario, turma do Sonic. Olha o Sonic. Olha, gente. Que legal. Gente, Marina e Nani. É linda. Gente. É assim. Gente, vim numa farmácia comprando tudo pronto porque eu esqueci em casa. E é isso, compramos um desodorante que tava precisando. É pra não ficar com chuvaqueira, né? Amores, eita, tá, eu tava passando o chão. Amores, cheguei no quarto. Já nos acomodamos. Agora a gente vai se arrumar pra ir. Então aí eu vou mostrar. Amores, me arrumei já. Ai, meu Deus. E esse cosplay eu já mostro todo, tá, meninas? Ai, como é tão bonita. Amores, meu cosplay de Velma do Scooby-Doo. Gostaram, véi? E a salsucha. Cadê você, meu filho? E a salsucha, véi? Quanta diversão.
Sai. Cabrones, estou já no Uber, já me aprontei, já desci, estou com minha comidinha aqui. Mas simplesmente eles colocam assim, ó, Centros de Convenções da Paraíba. Eu coloquei no Uber, Centros de Convenções da Paraíba. E daí veio o quê? O endereço errado. E a gente teve que dar outra viagem. Ou seja, imagine lendo aqui pra vocês. Bem grande. Cabrones, não dá. Esse tipo de coisa não dá. Beijos da Girly, um abraço, Deus abençoe. Gente, cheguei no evento, coloquei minha credencial, deixa eu mostrar. E é isso, vou mostrar um pouco do evento pra vocês. Estou aqui procurando o Lucas agora. Gente, olha essas camisas da Gaga e da Ariana. Eu quero muito. Mas está 79,90. É sério. Quero dizer pra vocês, aqui é um prazer estar aqui com vocês. Viu, Oni? Vocês sabem que eu amo estar aqui. É menino, pelo amor de Deus, já cheguei hoje. Caminhando até o Teatro Pedra do Reino. Olha que sanção mais lindo do mundo. Sério, olha isso. Que lindo. Tirar uma foto aqui. Entrando agora no Teatrinho Pedra do Reino. A gente vai ver o Inerd, a gente vai ver quem mais? A gente vai ver o Seth Gillian, né? De The Walking Dead e Teen Wolf. A gente vai ver. Sua barriga já passou o horário? Já, muito tempo. Foi o primeiro. Tiquei também. Todos passaram o horário e a gente não viu, porque a gente tava ainda vindo pro evento, mas enfim. Olha que lindo, a gente vai comprar pipoca pra comer, pra ver os povos. Que a galera chamou. Mas, assim, de velho. Ai, gente, quem é essa pessoa que eu não conheço? Não conheço nenhum dos dois.
ele é meio veinho mesmo. O cara que não é tão jovem. Ah, tá. Gente, o Seth Gillion respondeu minha pergunta. Eu tô tipo... Ai, peraí, deixa eu mostrar quem eu encontrei aqui. Já voltamos, eu esqueci de terminar de gravar o vlog porque meu telefone descarregou. Mas agora a gente vai jantar. Graças a Deus que eu tô com fome. Nota mil aí pra nós. Linda. Aqui ó, do Burger in Pack. Gente, que nota mil, tá? Serviço foda. É verdade, pessoal, gente boa. Trocou ideia lá. É, comida. É, porra, os pedidos são bonitos, né? Eu tava assim mesmo, Mari falou, não, vamos comer sushi. Aí eu, não, vamos atrás de um hambúrguer artesanal. Aí acabou que a gente foi atrás de um hambúrguer artesanal, né? Que é o Burger in Pack. Foda. Amigo, já estou de toca de cetim. Inclusive, olhem que lindo esse quadro. É a Lana. Enfim. Agora eu vou assistir TV. É que a gente e comer o que eu comprei.